Hello there! E aí, pessoal, tudo bem? Eu sou o Thales. Este é o meu canal sobre inglês. Cobrimos básico, intermediário e avançado e falamos de gramática, vocabulário, inglês para negócios e inglês para concursos. Inglês para concursos é a mais nova série criada, mas dá uma olhada nos outros canais já disponíveis. Tem um curso completo de gramática nível básico, tem um curso de vocabulário. Né, que eu parei de gravar um tempinho as demais playlists para gravar essa playlist sobre concurso, mas em breve eu vou voltar a gravar vídeos das demais playlists, tanto inglês para negócios, gramática e por aí vai. Temos mais de 600 vídeos, gravo vídeo desde o início de 2020, né? Desde o início da pandemia, basicamente. Before we begin, subscribe to the channel, share the content with your friends, assine o canal, compartilhe com os amigos, dê um joinha. E eu tô gostando muito do feedback de alguns de vocês, né? Assim, tô recebendo bastante visualização no canal. Espero estar ajudando. É um estilo amador, não é câmera profissional. Eu não vivo disso, né? Eu gravo vídeos por hobby, mas eu fico grato que eu tô ajudando muita gente, tá? Vamos lá? Bom, nós estávamos explorando. Eu vou retornar, tá, gente, aos concursos mais recentes. Mas como eu já comecei esse vídeo aqui, nós exploramos este texto, tá, do concurso da Petrobras de 2001, 2002. A prova foi, se não me engano, no final 2001, certo? Deixa eu ver. Foi em 2001. E nós resolvemos o primeiro bloco de questões, tá? A questão 7, que teve um bloco de cinco frases para você julgar certo ou errado. Então, é um concurso da SEBRASP, da Petrobras, foi o primeiro concurso da onda de concursos do início dos anos 2000, né? Que foi até meados, praticamente a década toda teve concurso, muitos concursos, chamaram muita gente, né? E esse foi o pioneiro, digamos assim, foi o primeiro desses concursos maiores, tá? Vamos lá. Based on text, it can be concluded that. Então, baseado no texto, pode ser concluído que, tá? Então, é um julgamento de frases a partir do texto. Sempre, gente, a interpretação, vocês têm que se atentar ao seguinte. Eu posso fazer inferências a partir do texto e posso fazer deduções a partir do texto. Que tem algumas questões de concurso que fala assim: bom, eu posso inferir a partir do texto que, quando eu faço uma inferência, eu coloco uma informação que não necessariamente, né, não vai ter no texto, é uma extrapolação do conteúdo do texto, mas que faz sentido com o significado do texto, tá? Vamos ver. At least, deixa eu ver se é essa. At least three factors contributed to the rise in Petrobras net profits. Aqui está dizendo o quê? Pelo menos, né? At least é pelo menos três fatores contribuíram para o aumento. Ou para a elevação, né? Rise, elevação, aumento. Na Petrobras, aí é o caso genitivo aqui, né? Então quer dizer que é lucros, aqui, profits é lucros, net é líquido da Petrobras. Então, lucros líquidos da Petrobras. Então, caso genitivo, ele serve para isso, para dizer que alguma coisa é de alguma outra coisa. Então, Petrobras seria, entre aspas, o proprietário, né? Então, o lucro líquido é de quem? É da Petrobras. Então, Petrobras com apóstrofo S, net profits, tá? Aqui está dizendo, então, que pelo menos três fatores contribuíram para o aumento nos lucros líquidos da Petrobras. E lá no texto, ele diz, tem um parágrafo que diz que o aumento nos lucros líquidos foi o resultado de, vamos ver se são três fatores. Aumento na produção é um fator. E os esforços da companhia em escalar a burocracia.
né? Então, não são três fatores, são dois. Por isso que essa afirmativa está incorreta, tá? Henry Philip became Petrobras president the year before last. Então, aqui está dizendo que o Henry Philip Restow se tornou, né? Became é passado do verbo become, que é tornar-se, se tornou presidente da Petrobras o ano antes do último. Então, ano passado. Como que eu digo ano passado? É ano retrasado, né? Na verdade. Year before last. Quando eu falo ano passado, eu falo last year. Quando eu quero dizer ano retrasado ou ano antes do último, né? O ano antes do último, né? Que é o ano retrasado, aí a gente diz the year before last. Tá, então a gente tá quando? Em 2000 e... É só lembrar, gente, essa prova foi 2001, tá? Essa prova foi aplicada em 2001. E aqui tá dizendo o quê? Sob a liderança de Henry Philippe, que se tornou presidente, então took over é passado do verbo take over, que aqui tem o mesmo significado de became, né? Ou seja, se tornou presidente. Took over as president, ou seja, ele se tornou presidente quando? Em 1999. Então, é o ano antes do último, ano retrasado. Como o ano desta prova é 2001, então 99, então está correto. Foi em 1999. Próxima. Three goals were settled when Henry Philippe took over Petrobras presidency. Então, aqui está dizendo que três objetivos, goals aqui pode ser gol de futebol, pode ser objetivo, tá? Meta. Então, três metas, objetivos foram estabelecidos. To settle quer dizer estabelecer. Aqui nós temos a voz passiva. Three goals were settled. Três goals foram, três metas foram estabelecidas quando essa criatura aqui, Henry Philippe, assumiu a presidência da Petrobras. Então vamos ver se tem três metas. Aqui, ó. Deixa eu ver se aqui se tem o que que ele estabeleceu de meta. Ah. Ó. Sob a liderança de Henry Philippe, que assumiu como presidente em 99, a Petrobras embarcou em um plano de investimentos de 33 bilhões de dólares ao longo de 5 anos para, aí vamos ver, virtualmente dobrar a produção de óleo e gás. É um objetivo, né? Limpar ou sanear as questões financeiras da empresa. Clean up, limpar, sanear as questões financeiras da empresa. É o segundo. E expandir para o exterior. É o terceiro. Então, são três metas, três objetivos. Está correto. Então, você vai marcar correto aqui. Tá? Bom, gente, o quarto. Petrobras name should be kept as it is, according to a special group created to modernize its image. Aqui está dizendo que o nome da Petrobras deveria ser mantido, né? Should é o verbo modal que significa deveria, no sentido recomendação, deveria ser mantido. Kept é o past participle, participo passado do verbo keep, que é o verbo manter, tá? Então, deveria ser mantido do jeito que está, como ele é. Então, o nome do Petrobras deveria ser mantido como ele está, de acordo com uma, aliás, com um grupo especial criado para modernizar sua imagem. Então, vamos ver. Lá no texto ele fala, né, da famigerada tentativa de mudar o nome da Petrobras para Petrobras, né? Então, ó,
os esforços do grupo para modernizar a sua imagem, a imagem da Petrobras, sofreu um revés em dezembro, ou seja, teve um problema, né? Um obstáculo em dezembro, quando o governo forçou a abandonar o plano, forçou esse grupo, né, que foi responsável por sugerir esse nome Petrobras, forçou a abandonar o plano para mudar o nome Petrobras, né, que foi criado para refletir a presença internacional crescente da empresa. Aqui está falando o seguinte: quem disse que o nome da Petrobras deveria ser mantido do jeito que está? Pelo texto, o que que aconteceu? Foi o governo que falou: não, mantenha do jeito que está. Aqui está dizendo que quem disse que deveria manter o nome da empresa do jeito que está foi esse grupo criado para modernizar a imagem. E está errado, tá? Tá errado. Não foi esse grupo que disse que deveria manter como está. Quem falou que deveria manter foi quem? Foi o governo. O governo forçou a abandonar o plano para mudar o nome, tá? Então, gente, essa questão está incorreta. E por último, aqui nós temos: Petrobras not only got the highest profit ever recorded by a Brazilian company, but it was also the one to offer the largest share in Brazil. Então, a Petrobras não apenas teve ou obteve, né? Passado do verbo get, que é o verbo obter, conseguir, obteve o lucro mais alto, the highest profit. Aqui temos o superlativo, né? O lucro mais alto já registrado por uma empresa brasileira, mas e também foi a empresa a oferecer a maior fatia no Brasil, the largest share. Fatia, nesse caso, não é fatia, né? No sentido de ações, tá? Mercado acionário. A maior oferta acionária no Brasil. E lá, quando você vai no texto, vamos ver. Lá no início do texto, ele fala que esse lucro aqui, ó, os lucros líquidos no ano 2000 mais do que quadruplicaram, certo? Para 9,94 bilhões de reais, que foi o maior registro já, o maior número já registrado por uma empresa brasileira. Então, nesse ponto, o lucro está correto. Agora vamos ver quanto ao mercado acionário. Aqui ele fala nesse parágrafo que a Petrobras, ó, teve um bem-sucedido ou uma bem-sucedida oferta de ações no valor de 4 bilhões de dólares, que é a maior feita por uma empresa brasileira. Então, está correto. Então, você tem que recorrer a dois parágrafos, tá? Para resolver esse item aqui, tá? Dois parágrafos e você resolve. Então, a gente terminou aqui a parte desse texto. Agora, a gente vai para esse segundo texto aqui. Nós vamos traduzir o texto, tá? Um texto pequenininho. O que que a Cesgran Rio, perdão, gente, o que que a Sebrasp pode fazer? Ela pode pegar dois textos pequenos como esse e dar um número de questões absurdo. Eu acho que é pouco provável, tá? O perfil da banca mudou um pouquinho. Se você observar esse concurso aqui de 2001, as questões de inglês são bem mais fáceis do que as questões recentes. Se você pegar o concurso da Serpro, que eu Serpro? Foi da Serpro que eu resolvi, da ABIN e o da Agência Nacional de Mineração. Você vai perceber que os concursos mais recentes estão cheios de pegadinha, estão bem mais difíceis, tá? E contextos mais densos com mais informação. Mas, apesar disso, né, eu considero esses dois textos aqui, uns textos de dificuldade baixa ou baixa para média, não é um texto de alta dificuldade. O concurso de 2007, por exemplo, que eu resolvi, o concurso de 2007, que foi o último da Sebras, da CESP, no formato certo e errado, porque o concurso de 2008 da CESP barra Sebrasp,
ele foi múltipla escolha. Nós vamos resolver aqui em vídeo, tá? Mas certo e errado para a Petrobras, da CESP, o 2007 foi o último concurso e ele foi muito mais difícil. Você pega o texto enorme e pega umas questões bem densas, bem complicadas, que exigem domínio de vocabulário. Então, comparado com aqueles textos, isso aqui é mamão com açúcar, tá? Mas é um bom início porque tem muito vocabulário importante aqui, muito mesmo, vocabulário relevante de negócio, da indústria de óleo e gás, né? De textos de economia, mercado de ações. É bem provável que caia questão referente à Petrobras, né? Porque vai ter um texto recente da Petrobras, é uma referência. Vamos lá para o texto 2, tá? Então, nós vamos ler o primeiro parágrafo e vamos explorar o vocabulário, tá? In 1995, the state-owned Petrobras lost the oil monopoly it enjoyed since 1953 and is now starting to face competition. Então, em 1995, e é interessante também, né, gente, você acaba aprendendo a história da Petrobras aqui, nesses textos, né? Em 1995, né, porque muita gente nem era nascida, né? 1995, eu tinha 13 anos, então eu lembro disso. A Petrobras, state-owned, o que significa isso? Quer dizer que é propriedade do Estado brasileiro, no caso do Estado, ou seja, é uma estatal. Não é exatamente o termo, porque a Petrobras não é uma estatal, ela é uma sociedade de economia mista, né, cujo controlador majoritário é o governo federal. Mas aqui está falando, ó, state-owned Petrobras, ou seja, Petrobras, que é propriedade do Estado. As publicações estrangeiras, elas referem-se a Petrobras como state-owned, tá? State-owned. Então, a Petrobras estatal perdeu o monopólio de petróleo, que ele, né, aproveitou, que ele teve, né, que ele aproveitou desde 1953. E agora está começando a encarar competição. Até hoje tem gente que fala em monopólio da Petrobras. Gente, não existe monopólio mais. Acabou. Qualquer empresa pode se estabelecer aqui, pode construir refinaria. O problema é o investimento. Ninguém quer investir, né? It still dominates almost every segment of the country's upstream and downstream oil industry. Aqui nós temos um termo essencial da indústria de óleo e gás. Vamos ver aqui, ó. Ele ainda domina, ou seja, a Petrobras, né? Ainda domina esse ITA que está se referindo à Petrobras, ainda domina quase todo segmento do país, né? Aí você vê upstream. O que é upstream e downstream? Upstream é produção, tá? Upstream, ou seja, é o fluxo para cima. E o fluxo para baixo na cadeia é downstream, que seria distribuição. Então, esses termos são muito comuns, muito frequentes na indústria de petróleo. E você fazendo uma prova de inglês para a Petrobras, é importante você saber o que significa, tá? Da indústria de petróleo. But the company is now changing at a fast pace. Mas agora, aliás, mas a companhia está agora mudando em um ritmo mais rápido, tá? Então, vamos lá. The new management is grafting modern structures onto the company by dividing it into business units, creating profit centers, and introducing benchmarking for all activities. Mas a empresa está agora mudando em um ritmo rápido, né? Aqui, is now changing é o presente contínuo, é o verbo to be, mas o verbo principal com ing. Então, está fazendo, está mudando, está estudando. Então, a companhia está agora mudando em um ritmo rápido.
a nova gestão, né? A nova gestão está. Aí assim, eu não conhecia esse termo aqui, tá? Graft onto. To graft something on something. Então, graft. Aí eu fui procurar. Seria enxertar. Mas aqui, você vendo a frase, você nem precisa traduzir. Porque você vê assim. Isso é muito importante, gente. Você não precisa saber todo o vocabulário de um texto. Nunca precisou, tá? E você nunca vai saber tudo, gente. Sempre vai ter uma palavrinha que você nunca viu na vida, tá? Experiência de quem é fluente e que estuda texto, assiste vídeos em inglês praticamente todo dia. O meu dia a dia é de hobby, né? De ver notícia, de ver vídeo no YouTube, enfim, eu vejo coisa em inglês todo dia. Tenho contato com o idioma todo dia. Eu não me lembro dessa expressão. Então, não se sintam, não fiquem tristes, porque palavra você não é obrigado a dominar tudo. Você não é obrigado a saber tudo, não. Então, a nova gestão está. Aí, vamos supor que você não sabe o que é grafting onto. Aí, a nova gestão está. Estruturas modernas na companhia. Por dividi-la em unidades de negócio. Então, to graft onto. Ele está trazendo estruturas modernas para a companhia, está agregando estruturas modernas para a companhia, dividindo-a em unidades de negócio. Ou seja, você não precisa saber o que é graft onto sozinho, né? Criando centros de lucro e introduzindo benchmarking para todas as atividades. Olha como que a Petrobras, olha como que a Sebrasp era boazinha naquela época. Ela pega um asterisco e diz qual que é o significado da palavra. E benchmarking, que é uma palavra super batida, né? Acho que naquela época não era, né? Não era tanto assim. Mas eu lembro em 2001 de eu estudar essa expressão benchmarking já. Concursos recentes. A Sebrasp não faz isso, tá? Mas no concurso de 2007 ela fez isso. Ela pegou algumas palavrinhas bem incomuns, aí eu concordo com você, uma palavra bem incomum mesmo, e colocou um asterisco, e colocou uma nota de rodapé dizendo qual que é o significado da palavra. Introduzindo benchmark para todas as atividades. Vamos supor que você não saiba o que é benchmark. Gente, se você vai fazer a prova para administrador, engenheiro de produção, se você não souber benchmark, meu Deus, tá? Mas tem que saber. Benchmark é o quê? Standard example or point of reference for making comparisons. Então, é um exemplo padrão ou ponto de referência para fazer comparações, para realizar comparações. Então, é uma comparação, né, com os melhores, né, com um ponto de referência, né? Though, by the law, the government must hold a controlling majority in the company. It plans to sell excess stock, raising a minimum of about $2 billion. Então, aqui ele está falando que a empresa tem novas estruturas, está criando centro de lucro, dividindo em unidades, fazendo benchmarks. E aqui tem though. O que que é though? Quer dizer que, apesar disso, entretanto, é uma ideia adversa. Por lei, o governo deve manter, must hold, deve manter um controle majoritário, a controlling majority, na companhia. Então, apesar desse fato, né, ela deve, apesar do fato dela ter que manter um controle majoritário na companhia, ela planeja vender ações em excesso, levantando um mínimo de cerca de 2 bilhões de dólares. Raising, gente, raise, R-A-I-S-E. É diferente de rise, tá? Que é R-I-S-E. Raising quer dizer levantando.
levantando um mínimo, levantar recursos, tá? É nesse sentido. Levantando um mínimo de cerca, about aqui é cerca, aproximadamente, por volta de cerca de 2 bilhões de dólares, tá? Bom, gente, então é isso. Próximo vídeo a gente vai resolver esses dois blocos de questões em que nós temos 10 afirmativas para dizer certo ou errado, tá? Isso aqui, gente, esse padrão Cesgrand-Rio. Primeiro, olha só que interessante. Aqui ele está dizendo, pode ser deduzido do texto que. E cá embaixo, ele traz um bloco que explora significado e gramática. Esse é o padrão da SEBRASP barra CESP. Vocês têm que ter isso em mente. Ela vai explorar vocabulário? Sim. Ela vai explorar gramática barra vocabulário? Vai, de alguma forma. Apesar que não dá para a gente saber o quanto que vai ser explorado. Provavelmente vamos ter 25 questões de inglês, tá? E essas 25, provavelmente, isso na minha cabeça, tá? Porque o último concurso que teve 50 questões de conhecimentos básicos da Petrobras, Banca Sebrasp barra CESP, eles fizeram 25 questões de português e 25 de inglês, tá? Então é isso, gente. Próximo vídeo, tamo junto e vamos resolver mais, tá? Mais questões. A ideia, gente, é terminar o mês de janeiro. Eu acho que eu vou conseguir, porque eu tô gravando vídeo praticamente todo dia. Todos os concursos da CESP barra SEBRASP de língua inglesa. Tanto da Petrobras quanto de outros órgãos. A ideia é essa. Vamos ver se a gente consegue, tá? Bye, bye. Até a próxima.